Pode me dar uma ajuda? Inimigo abaixo! Aí, Féria. Tô embaixo de uma escavação imperial. Eles foram mais longe do que achávamos. Não podemos nos preocupar com isso agora. O Império te identificou como o Jedi de Braca. Eles estão procurando amantes neste exato momento. Não pode mover amantes? Ai, é muito arriscado ligar o motor. A descarga de energia chamaria a atenção deles imediatamente. Volto mais rápido que der.
Estimulante, BD1. Assim tá melhor. Thank you.
PD1? Só pra saber se ainda tá aí. Me ajuda aqui. Na hora certa.
Tá, vou dar uma olhada. Tô olhando. Ele morreu num desabamento. A escavação imperial está deixando os túneis instáveis. Tem um andador atirando em nós e nossas armas não funcionam. É o Cal? Fala então que ele tem que voltar agora. Calma aí, eu tô indo. Joga!
parece feliz. Passo à frente, se identifique.